Para a sua vida. Como é que vocês estão, meus amigos? Eu espero que vocês estejam muito bem. Hoje eu finalizando com Jesus 24. Olha que maravilha, faltam apenas 6 para a gente encerrar isso com chave de ouro. Fico muito feliz de ter conseguido gravar pelo menos aí praticamente 90%, né, de todo o trabalho, né? Mas eu quero falar hoje com vocês algo mais científico que teológico. Mas no modo de dizer, né? Porque eu acho que tudo é teológico, tudo vem de Deus. Mas para aqueles que gostam de ciência, hoje vai ser mais voltado para essa área. Eu vou ler umas informações aqui e em seguida eu vou ler o Evangelho, tá? A informação é a seguinte, vamos lá. Universo. O universo é tudo o que existe fisicamente, é a soma do espaço e do tempo e as mais variadas formas de matéria, como planetas, estrelas, galáxias e os componentes do espaço intergaláctico, tá? Aqui está falando que é uma das mais variadas formas de matéria, né? Hoje a física quântica acaba até provando que a matéria não existe. Então o negócio ainda é mais complicado de entender ainda. Mas beleza. Isso é o universo, certo? Que ele é composto de planetas, estrelas, galáxias, enfim. Se você parar para perceber, planetas, né? Quantos existem? São vários. Estrelas, incontáveis. Galáxias, muitas outras também. Deixa eu ler aqui uma informação interessante, ó. Isso aqui que eu tô lendo sobre o universo é no site Wikipedia, tá? Eu vou ler agora sobre uma coisa chamada a quantidade de planetas que existem. Atualmente, no Sistema Solar, existem 8 planetas, né? Que é Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Isso aí a gente aprendeu na escola, né? E 5 planetas anões. Ceres, Plutão, Almea, Macmacis e Eris. Isso aqui é a primeira vez que eu tô ouvindo falar. Mas beleza. Mas fora do Sistema Solar, há os exoplanetas que giram ao redor das outras estrelas. A NASA, a Agência Espacial Norte-Americana, anunciou que a missão Kepler, isso mesmo, encontrou mais de 1.284 planetas e 550 deles são rochosos como a Terra. Então veja a quantidade de planetas que a ciência já conseguiu descobrir. Sobre estrela, é o seguinte, ó, estrela é uma grande e luminosa esfera de plasma, mantida
íntegra pela gravidade e pela pressão de radiação. Ao fim de sua vida, uma estrela pode conter também uma proporção de matéria degenerada. E a estrela mais próxima da Terra, que é o nosso planeta, é o Sol, certo? Ok. Galáxia. Muito interessante isso aqui. A galáxia é um grande sistema gravitacionalmente ligado que consiste de estrelas, remanescentes de estrelas, um meio interestelar de gás e poeira e um importante, mas insuficientemente conhecido componente apelidado de matéria escura, que são os lugares que ainda não se tem acesso, tá? A palavra galáxia deriva do grego galáxias, literalmente leitoso, numa referência à nossa galáxia, a Via Láctea, tá? Que é a galáxia que a gente habita. Existem provavelmente mais de 170 bilhões de galáxias. Veja bem, vocês estão conseguindo entender o tamanho de tudo isso? É complicado, né? Você já imaginou? A galáxia que nós estamos se chama Via Láctea. Nessa galáxia há várias estrelas, sistemas interestelares e uma matéria escura que ainda não pôde ter acesso. Fora isso, né, desculpe se eu estou falando besteira para os entendidos, nós temos planetas, certo? E nós temos 170 bilhões de galáxias. Eu estou falando de uma forma muito resumida, só para vocês entenderem. Mas, Romualdo, o que isso tem a ver com Jesus, né, cara? Desculpa eu ter que rir, mas tem a ver tudo. Veja só, João 14. Veja bem, uma informação antes da lei João 14. Em relação a essa coisa toda que eu estou aqui falando, nós temos aquela teoria da criação de todas as coisas, né? Chamada Big Bang. Você não concorda comigo que para ocorrer uma explosão, alguma coisa, ou alguém, ou algo, né? Repetindo de novo aqui, não teria que fazer com que essa explosão acontecesse? Porque o começo de todas as coisas tentaram chegar. Se você for parar para estudar, você vai ver. Mas alguma coisa, alguma força, se é assim que nós podemos chamar, alguma pessoa para dar o play nesse negócio aí, tinha que existir. Essa pessoa, essa coisa, esse algo, se chama Deus, aquilo que a gente chama de Deus. Força maior que rege todo o universo. E aí eu quero falar para você que Jesus é Deus. É uma coisa difícil muitas vezes de entender, mas eu quero ler para você, para que você não venha falar que é Romualdo que está falando. Eu quero que você abra sua Bíblia no livro de João, no capítulo 14. Vejam bem, eu vou ler somente até o versículo 9. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito. Vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, eu virei outra vez e vos tomarei para mim mesmo, para que onde eu estiver estejais vós também. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé, aquele lá incrédulo, lembra dele? Senhor, não sabemos para onde vais. E como podemos saber o caminho? Respondeu Jesus, eu sou o caminho, e a verdade, e a vida. Ninguém vem ao Pai, senão por mim. Se vós me conhecesseis a mim, também conheceríeis a meu Pai. E já desde agora o conheceis e o tendes visto. E disse-lhe Filipe, Senhor, mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Jesus vai e responde, há tanto tempo eu estou convosco e ainda não me conheces, Filipe. Quem me viu a mim, viu o Pai. Como dizes tu, mostra-nos o Pai. Veja só, antes de Filipe falar isso, ele tinha acabado de falar, se vós me conhecesses a mim, também conheceríeis a meu Pai. E já desde agora o conheceis e o tendes visto. Ei, alô, opa, acorda. Eu estou aqui. Eu sou Deus.
vocês estão vendo, desde agora vocês estão conhecendo, vocês estão acabando de falar com o próprio Deus, encarnado em matéria, porque somente assim vocês vão poder conhecer. Se não fosse por meio disso, por meio de um nascimento de uma pessoa semelhante a vocês, vocês não iam conhecer a Deus, porque Deus é Espírito. Eu estou encarnado para que vocês tivessem contato comigo. É isso que ele está falando para os apóstolos e para você também nessa hora, nesse momento. E aí Felipe, ainda meio hipnotizado, fala: Senhor, mostra-nos o Pai. O Senhor está falando do Pai, não sei o que, do Pai. E isso nos basta. Veja que há 2017 ou pouco mais, já estava rolando essa dúvida de Deus, quem é Deus, eu preciso saber quem é Deus, o Criador das coisas, isso nos basta, se o Senhor mostrar-nos o Pai, já está bom demais. Eu fico satisfeito em conhecer Deus, o Criador de tudo isso aí, o impensável, o impossível. Ele disse: agora eu vou ser pensável e vou ser possível. Pensável e possível. Veja se você consegue me compreender, meu querido, e minha irmã, meu irmão agora. Ele fala: há tanto tempo que eu estou convosco que ainda não me conheces, Felipe. Há tanto tempo que eu estou convosco e não me conheces. Como assim? Quem me viu a mim, viu o Pai. Acabou. Como você vai dizer: mostra-nos o Pai? Acorda. Jesus é o caminho e a verdade e a vida. Ele mesmo fala: ninguém vem ao Pai. Ele não fala o verbo, ninguém vai ao Pai. Ele disse: ninguém vem ao Pai, senão por mim. Você consegue me compreender, meus amigos? Vocês conseguem? Jesus está falando: ninguém vem ao Pai. Ele está falando: ninguém vem a mim mesmo, a não ser por mim. Parece redundante, mas não é. Não há outra maneira de você conhecer a Deus se não for por Jesus. E aí eu vou falar uma coisa muito simples para você entender. Sabe por que não há outra maneira de você conhecer a Deus sem ser por Jesus? Porque você é um ser humano. E você é limitado. Você tem limites. Apesar de o seu cérebro, nosso cérebro, estar com várias e várias e várias coisas que nós não podemos ter acesso, e eu posso nomear isso de inconsciente, você é limitado, você é um ser limitado. E a única maneira que você poderia conhecer a Deus era com uma pessoa aparentemente limitada, de carne e osso, que pudesse falar a mesma língua que você, que pudesse demonstrar em suas ações que aquilo que ele pode fazer, você também pode fazer. E só foi somente através de Jesus Cristo que isso pôde ser feito. Por isso que ele fala: ninguém vem ao Pai senão por mim. Vocês estão me vendo? Ei, Felipe! Ei, João! Ei, Mateus! Ei, Maria! Ei, Nájila! Ei, Lídia! Ei, Lívia! Ei! Eu sou Deus. Ele está falando isso para você. Então veja a criação que ele fez, todo o universo, que é composto de galáxias, de bilhões de galáxias, de bilhões milhões de planetas. E você está aí, com a oportunidade de conhecer esse Deus que criou todas as coisas. Eu creio no Big Bang, mas claro, eu creio nisso. A ciência pode descobrir como foi feito os detalhes da coisa. Mas e quem criou o Big Bang? Foi ele. O próprio Deus. Deixa eu ler só uma passagem para você, para encerrar. João, capítulo 1, começa dizendo assim, ó: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. Você conseguiu entender? Então é isso. Que Deus te abençoe. Eu estou muito feliz de, a cada dia, ter contato direto com Deus que me criou, que te criou. Que maravilha, né? Que Deus possa te abençoar nesse restante de semana, que ele possa abrir os caminhos do pensamento, da inteligência, da sabedoria, e abrir as portas para você que está precisando de emprego, de qualquer outra coisa, de saúde. Enfim, que o Senhor Jesus Cristo te abençoe hoje e sempre, porque ele é o Criador de todas as coisas. Que maravilha, né? Um beijo no teu coração.
E até amanhã, se Deus quiser. Valeu!